pauta. Estou aqui com a belíssima rainha da Vai Vai, Camila Silva, que agora vai abrilhantar a tela da TV brasileira, estreando como atriz. E convido a todos os internautas que venham assistir essa entrevista no dia 20/4. E claro, gravamos em um cenário super elegante e sofisticado, né, Camila? Na Dada Giovanni. Convido vocês. Venha conferir essa entrevista, tá maravilhosa. Não é mesmo, Camila? Isso mesmo. Tchau, gente.